Você tem até 5 segundos para dar like nesse vídeo se não mata o Gustavo. Ai, que delícia! Mato mesmo! E se você não dá like, também mato você. Inscreva-se no meu canal. Cala a boca, agora é eu. Siga-me no Facebook. Hey! Hey! My God! Um cérebro eu vou comer. Oh, oh, oh. Um cérebro eu vou comer. Oh, oh, oh. Um cérebro eu vou comer. Essa pecada. Essa boneca é do meu filho. Ai, que delícia. Eu vou devorar com muito amor. A minha fé quer balinha? Quer? Quer não? Eu quero é seu cérebro, seu viado, cachorro inútil! Que desgraça é isso? Vem aqui, titio! Eu só vou dar uma mordidinha no seu pescoço! Vem aqui! Tá amarrado! Vem aqui! Eu quero tripa! Eu quero miolo! Toma bala! Eu quero cérebro! O sangue daquela pivete me sujou todinho. Fiz bem jogar as roupas fora, senão os caras vão dizer que eu tô menstruada por aí. Eita! Eita, tô tontinho! Eita, porra, uma bicicleta! Ó, jogaram o lixo ali, ó. Oxi, porra, mal educado. Ai, vou roubar, ninguém tá vendo mesmo. Vixe, minha senhora, tempo da minha vovó, mas dá pro gasto. Oxi. Ai, desgraça. A bicicleta é minha, a bicicleta é minha, a bicicleta é minha, ladrão safado, me devolva. Oxe, sai fora, meu irmão, a chave não é roubado. A bicicleta é minha, volte, me dê aqui, embora. Ladrão, chama a polícia, ladrão, ah, não sei fazer boquete, ladrão. Que diacho era aquilo? Oxe, foi dar no pé. Rapaz, eita que dor de barriga da peste. Acho que não vou aguentar, não. Vou cagar aqui mesmo, na calçada dos outros. Vixe. Oi. Deixa eu ver se alguém tá vendo. Vou guardar aqui e vou depositar. Pena que não tem uma musiquinha pra acompanhar. Adoro cagar ouvindo música. Relaxa mais o cara. Eita desgraça, não tem papel higiênico. Vou limpar o cu com sabugo de milho mesmo. Ei, seu cagão! Calma! O pai, o pai! Calma, calma! Eu só tava liberando a carga. Pai, esse trombadinho tava cagando na nossa calçada! Toma, filho da puta! Pera aí, eu conheço esse filho de rapariga. A gente rouba a manga pra comer com sal. E aí, compadre, tem comida? É, claro. Só tem pra gente. Que é isso, Saci Pererê? Mostra educação. Pra ele só tem tripa. Ah, então quer dizer que vocês vão comer lasanha e eu tripa seca, é? Oxe, se não quiser, melhor que sobra mais. Vai querer? Senta o seu cu seco aí, ó. Aproveita que tá quentinho. Bora logo, filho de jegue. Cagão safado. Rapaz, tomara que por aqui tenha banheiro. Aquela tripa me deu diarreia. Confesso que nunca tomei banho antes. Nem meu filho. Oxe, relaxa, nego velho. Eu também não. Depois que eu raspar a barba, vou raspar é o cu. Vou lavar a rola aqui. Tô tomando banho, pai. Que emoção. Primeira vez. Fala pro meu cu aqui. Ai, o lepo. O lepo. Fala na cara, fala na tapa, fala na bunda. Toma pinto murcho, se troque lá, ó. Pinto murcho aqui pra você, ó. Fiado. Pererê, como é que agradece? Vai se foder. Vou postar um status no Facebook que eu tomei banho pela primeira vez. Rapaz, eu queria saber onde é que tá minha mulher. Ei, Joãozinho. Eu só tava tirando o chiclete do cabelo dela. Vem cá, Joãozinho. Se você contar pro seu pai, eu mais nunca te dou dano nenhum. E ainda costura essa sua boca. Tá ouvindo? Agora vai brincar de boneca. Ligeiro.
que chubrego gostoso! Ainda bem que o nego vai me dar esse jeguinho aqui. E se não desse, eu ia lapear do mesmo jeito. Eu acho que vou te chamar de Sheila ou de Suzana. Vai se foder, eu sou macho! Calma, rapaz! É, vou te chamar de José! É José! João! João! Eita, bobanca da peste! Desembestou! É! É! Oh! Oh! Eita peste, quanto amor da fome! Eu vou embora! Epa, rapaz, calma! Calma! Cercado, eita! Estamos cercados! E agora? Calma! Agora, eita, me solte! Vamos embora! Bora! Bora! Ai! Ai! Tô me comendo! Ai, minha costa! Me ajuda! Me ajuda! A minha estripa! A minha estripa! Me ajude, seu falso! Me solta, desgraça! Calma, me vou te ajudar! Espera aí! Eu vou embora! Eita, quanto amor da fome, ferrou! Me esconder aqui! A minha costa tá doendo ainda! Ai! Me solta, viado! Vou pegar a Dilma! Não tem nada a ver com a fome de vocês! Eita, me caguei! Olá, população do Brasil! Tudo bem com vocês? Mãe gordo! Então não se esqueça de se inscrever no canal, de apertar em gostei, de compartilhar, de favoritar e de nos seguir no Facebook. O link tá aí na descrição desse vídeo. Vai, o chafão final. Buchada! Isso não, outra coisa que a gente combinou. Macaxeira! O outro. Cuscuz! O outro, burro. Arroz doce! Vai pra lá, deixa comigo mesmo. E até a próxima, se Deus quiser! Tchau!